Olá, gente, tudo bem? Eu vim aqui para responder uma pergunta de um colega cirurgião que realmente realiza cirurgia ortognática. A pergunta dele é muito técnica. Na verdade, ele está perguntando: quando a gente começa a cirurgia ortognática pela mandíbula, que eu normalmente começo pela mandíbula, o que que acontece quando você solta o bloqueio intermaxilar e você tem um leve desvio do posicionamento dos incisivos inferiores com relação ao splint intermediário? Como é que eu mensuro isso? Que tipo de parâmetro eu vejo isso? E quando é que eu corrijo ou não corrijo, né? É isso que ele deseja saber. Como é que eu, o que que eu faço numa situação dessa? Na verdade, todas as vezes que eu solto o bloqueio intermaxilar e os dentes inferiores estão um pouco para trás com relação à goteira intermediária, eu preciso refixar essa mandíbula. O côndilo não está na posição correta, o posicionamento condilar não está adequado. Então, eu tenho que ter, na verdade, um encaixe perfeito dos incisivos inferiores, dos dentes inferiores, com a goteira intermediária. Se eu tiver qualquer desvio desse posicionamento, qualquer incongruência desse encaixe, é porque o posicionamento condilar não está correto. Então, eu preciso refixar essa mandíbula uma, duas, três vezes, até que os meus dentes inferiores encaixem perfeitamente na goteira intermediária. Então, se isso acontece com vocês, com muita frequência, vocês estão deixando a sua mandíbula ao final do planejamento um pouco aquém do que vocês planejaram. Porque se ela vai um pouco para trás, ela está fazendo um movimento sagital um pouco menor do que o que foi planejado. E o côndilo não está na posição correta. Então você deve refixar para você seguir perfeitamente o seu planejamento, ok? Essa pergunta que ele me realizou, eu espero ter respondido, mas estou aqui à disposição. Um abraço!